O meu nome é José de Oliveira Silva, é mais conhecido aqui em Arapiraca como Zé Baixinho. Eu nasci no dia 11 de nove de 46. Então eu nasci aqui mesmo, em Arapiraca, nesse bairro aqui de Baixa Grande, eu nasci e me criei aqui. Antes, meus pais moravam aqui numa outra casa. Quando foi com um certo tempo, foi que ele fez essa outra casa aqui vizinha. E viemos para aqui, mas tudo no mesmo bairro. Aqui antes era três, quatro casas que tinha aqui na Baixa Grande. Tinha aquele povo mais velho que Deus já carregou. E a gente ficamos, estamos aqui lutando com a vida, né? Meus pais era Domingos Honório da Silva e Maria Ludivina da Silva. Eles tiveram 10 filhos, homens e mulheres, e até bem difícil a gente lembrar do nome deles todos, porque tem alguns que já se foram. Eu lembro do Euclides, que é o mais velho, meu irmão, da Miriam, que é a outra filha mais velha também. Tem o Edson em memória, tem a Rosália. Tem o Severino, meu irmão, que é tuta ali do bar. Tem o Paulo Honório, que é potiguar, tem o Paulo. Tenho duas irmãs solteiras, Aura e Severina, Marlúcia. Era uma casa grande, mas na realidade eram muitas portas que tinha, muitas janelas, que naquele tempo o povo fazia casa com aquelas janelas. Se não me engano, na minha casa tinha 13 janelas. Muitas noites eu me acordava assim, aqui não tinha rodagem ainda, que tinha rodagem, mas não era asfaltada nem nada. Muitas vezes eu me acordava assim, com as vozes dos carros de bois que passavam por aqui, para entregar carvão e estrume de bode que o meu pai sempre comprou para plantar fumo. E era a noite toda, quando era 2 dias da semana, não sei se quinta-feira e sexta, que eles traziam o carvão, e outros aí rodavam a noite toda. E o meu pai, ele sempre viveu do plantio, né? Ele plantou fumo, eu não cheguei a conhecer meu pai plantando fumo. Eu conheci mais o meu pai, ele comprando, comercializando. Ele comprava fumo, aí vendia. Comprava quando era naquela época de vender, aí então ele já vendia. Aí vendia Sr. José Alexandre e vendia a outras pessoas também, outros homens do sertão, eles vendia. E ele veio assim, se não me engano, da Lagoa dos Cavalos, eu não sei hoje como é que é mais o nome. Mas ele sempre gostava muito de, assim, nas horas da refeição, ele contar sempre história pra gente guardar e se lembrar, né, dele. Ele contava que os pais dele, ele ficou órfão de mãe, e o pai dele ficou assim com média mais ou menos de 60 anos. Não sei bem, mais que 60 anos. Aí o pai dele ficou com ele, meu pai era mais novo, e ele ficou com o meu avô. Aí, resultado, quando foi um dia, o pai dele começou a se ajeitar e se pentear e lavar. Disse, domingo eu arrumei uma namorada. Aí meu pai disse, muito bem, vamos, dá para casar com ela? Dá. Eu já escolhi assim e eu vou me casar com ela. Muito bem. Aí começou a namorar, esse namoro de velha, né? Que é uma aqui, outra ali, lavar, vai, a família quem mais se junta para fazer o casamento. Aí quando foi, namorou um pouco, passou um pouco de tempo, aí ele disse assim,
o meu avô. Disse: Domingos, o casamento não vai dar certo. Aí chegou triste. Aí meu pai disse: O que foi que teve? O que é que há aí? Ele disse: É que tiveram uma reunião em família e a família pensava que essa terra todinha era sua com o velho, né, meu avô. Mas não era. Era só uma parte de terra que meu pai tinha, ele tinha, o meu avô, e o restante dessa rodagem para sair na outra era tudo meu pai. Meu pai plantava abacaxi no poção e comprava também, e pegou uma quadra boa e foi comprando as terras, foi. Eu sei que dali do Tuta até a madeireira colar era tudo meu pai, até lá embaixo. Aí, quando a moça soube que não era do namorado, né? Era do meu pai, ela. Aí ele contou a história. Aí meu pai disse: Não, vá dizer à moça que já está certo. Eu vou dar uma parte de terra. E ela quer quantas terras? Na metade da terra. Disse: Então, eu dou. Para você se casar, meu pai, eu dou. Meu pai sempre contava essas histórias e eu gravei essa história que meu pai contava. E ficou. E fizeram o casamento, aí deu certo. Deu certo. Desse casamento nasceu uma filha. E no final das contas, ela morreu primeiro do que meu avô. Aí ficou os terrenos. Aí o cunhado do meu pai pediu. Nesse tempo não tinha documento, era só em boca mesmo que se comprava, depois de ia se ajeitando. Naquele tempo, o povo pegava na palavra, né? O homem não precisava cheque, nem promissória, nem avalista, nem nada. Pegava, vendeu, acabou, morreu. Aí o meu cunhado pediu meu pai para ficar com a parte da terra que tinha prometido. Vamos fazer o documento, bora. Aí meu pai passou os documentos por meu cunhado e para a irmã, né? Para a irmã, por parte de pai, né? Aí ficou e meu pai sempre plantando fumo, comprando fumo, comprando e com um ano, vindo quando ele via que o fumo ia dar preço, aí vendia. O José Alexandre chegava lá em casa com meu padrinho, que era padrinho, meu pai era padrinho do Zé Alexandre. Padrinho, tá na hora do senhor vender o fumo. O Arapiraca vai dar tanto milhões de quilos e não sei o quê. Quer vender agora, porque o fumo pode baixar. Ele e o Zé Divino. Duas pessoas sabidas, danadas. Eu sei que conversava com meu pai, quanto é que vale? Vale X. E o pagamento não é agora, não. Aí o pai dizia: Mas você vai pagar um jurozinho? Você é doido? Você já viu ninguém pagar juros de fumo? Juros de fumo ninguém paga. Fumo a gente compra assim, depois vai pagando. Mas sempre se entendeu e foi vendendo. E foi por aí. Naquele tempo a rodagem era de barro. E a gente brincava, tinha duas brincadeiras que era favorita. A gente brincava com pinhão, isso no meio da rua, que não passava carro nenhum. O carro era dificilmente passar o carro, a rodagem era mais estreita. E a gente ia jogar pinhão, ou então jogar aquelas bolas de meia, arrumava um bocado de papel e passava o cordão e tal, e lá fazia aquelas bolas, botava duas traves e ia jogar pelada no meio da rua. Carro difícil demais. Carro muito, muito difícil, muito difícil. Naquela época, só o João Gonçalves, que morava no Canaã, é que tinha um carrinho, daqueles carrinhos fortes, sei lá, carrinho pequenininho. O Zé Alexandre tem até um.
mas eu não sei nem o nome daquele carro. Mas com o devolver o desenrolar dos tempos, né? Foi aumentando, foi aumentando, foi aumentando. Era cheio de buracos assim, de lama, de água, tinha canto que ninguém passava, nem de pé. A água estava por aqui. E era difícil. No tempo, o João Luiz prefeito, ele calçou da rua até o cemitério. Fez o calçamento. E ficou o restante sem. Aí foi passando, passando e passando mais tempo, quando foi, depois aí fizeram o restante. Nesse tempo tinha os trabalhadores do governo que vinham tapar buracos na rodagem. Umas calcinhas de mão, aí espalhando e tapava aqueles buracos, mas quando a chuva chovia, não tinha para onde escorrer, aí voltava o mesmo buraco. Tinha a Souza Cruz ali, que pegava muita gente para trabalhar. E dois horários. Um trabalhava até 10 da noite, outro pegava de 10 até 6 da manhã. Aí fazia assim o rodízio, né? Falei o rodízio. Também só poucas coisas de trabalho tinha. Poucas coisas. Quando foi o tempo, foi aparecendo mais, né? Foi aparecendo mais. Eu não tive essas brincadeiras antes, foi bem pouquinho o meu tempo, porque eu passei de uma criança para um adulto rapidinho. Porque logo quando eu tinha 16 anos, comecei a namorar, e aí meu sogro me chamou um dia por acaso, eu nem esperava, aí ele disse: venha, venha. Passa aqui, era meu, chama porque ele é meu tio, Manuel Micídio Santos, que era o pai da minha esposa, Maria Corrêa de Oliveira. Aí disse: olha, eu acostumo fazer o casamento aqui das minhas filhas e filho, com 6 meses. Eu era uma criança, ia completar 17 anos e ela ia completar 14. Eu acostumo fazer aqui com 6 meses eu fazer o casamento. Mas você está muito novo, ela é uma menina ainda. Ele só não fez dizer que não queria. Mas e no final do ano você vai casar. Eu digo: eita, sem nada, sem nada. Plantava aqui 4 tarefas de fumo aqui. Eu digo: agora danou-se. Aí fiquei, era minha passagem. Era na frente da casa dela que tinha um barzinho e eu gostava de beber uma caninha e passava só para ver ela também, né? Que a verdade é essa, passava para ver ela e ia para lá para o barzinho, né? E sempre, sempre passava, ele disse: sim, tem mais outra coisa, você vai poder chegar aqui na minha casa uma vez por semana. Você vai chegar aqui, o meu horário de dormir é 9 horas. Nesse tempo tinha um motorzinho de luz, com o padre Valdomiro Barbosa. Motorzinho de luz. Quando eu era 10 horas, o motor desligava para todo mundo, ficava no escuro. Aí eu digo: tá bom, tá bom. Você vai. Mas a gente ficava assim, contando assim nas outras casas, e lá vai, lá vai. E o velho brava que só se via. E o velho, a gente foi assim que marcamos o casamento. É pro dia 20, 23, ou foi 24 de dezembro, no final do ano. Marcamos o casamento. Aí o Olival Pedro da Silva, que foi meu padrinho de casamento, o transporte foi um jipe. Nesse tempo, o transporte. Aí o meu pai disse: vai casar mesmo, eu vou. Então mora ali naquela casa acolá. Aí eu fui morar naquela casa acolá.
Aí ele disse: olha, eu falei o seguinte, eu vou dar o almoço aos seus convidados, você convide, é seus convidados, não é meu. Agora eu vou dar o feijão e o arroz, você vai dar o peru. Olha, tá vendo como é que é as coisas? Você vai. E tudo bem. Aí foi feito. Quando foi à tarde, a gente se casamos. Aí eu não tenho uma foto do meu casamento, uma foto. Nesse tempo, tinha aquele vizinho que era até crente, seu Arthur, a vizinho à igreja hoje do comércio, que tinha uma foto ali. Mas não lembrou até de tirar uma foto do casamento, uma sequer por lembrança, não tiramos. Bom, mas quando se casou, aí meu sogro disse: agora vamos para cá, vamos fazer o lanche. Agora sabe qual foi o lanche? Foi uma lata de doce goiabada e mel de Uruçu. Aí foi o lanche que ele deu. Disse: agora vocês, era costume já nesse tempo de. A gente, quando se casava, não vinha logo para casa com a noiva, não. Ficava um dia ou dois para poder vir para casa. Ali era tradição, né? E tudo bem. Aí ficamos, e eu ia sempre plantando fumo. Aí eu comecei a plantar fumo, uma história aqui de fumo aqui. Aí apareceu, o meu pai comprou um terreno no Poção. E eu fui para o Poção e trabalhei 10 anos lá. O estudo nesse tempo, meu primeiro estudo foi aqui na Escola Municipal Gabino Besouro. A Isaura Vieira, ela era do povo do seu da Dona Otília, que tinha um ônibus tal. E gente boa, se acompanhava aqui com a gente, com a sombrinha, sempre chovia muito nesse tempo. E agora, quando chegava lá, aí já separava. Professor é uma coisa, aluno é outra. Vamos fazer a fila para entrar. Quem tivesse molhado não entrava, vinha trocar de roupa. Era uma sala só. Tinha um jardim, tinha umas bancas, tinha dois banheiros. Quem for, um banheiro, num banheiro só. Quem fosse para o banheiro pegava uma pedrazinha para dizer que estava ocupado. E quando voltava, pegava a pedra, colocava lá e voltava a sentar de novo. Não podia ir duas ou três vezes para o banheiro. Não podia. Era fogo na roupa. Eu sei que os estudos era bom para quem estava aprendendo, né? Porque é uma coisa que a pessoa nunca esquece, enquanto mais aprender, melhor. E lá era para se aprender, e assim eu fiz o primeiro e o segundo ano aqui, na escola com a dona Isaura. E aí depois eu fui concluir o primário, que era o quarto ano, no Instituto São Luís. Meu pai me armou uma bicicleta, e eu ia, quando o pneu furava no caminho, eu tinha que ir empurrando a bicicleta e voltar com ela empurrando de novo. Era sacrifício. Só que, graças a Deus, nesse tempo não tinha assalto. Ah, naquele tempo, ela perguntava principalmente a matemática, né? Aí dizia: 4 vezes 8. Você. Aí o cara ficava assim, dizia uma coisa errada. Você. Aí acertou. Vai lá, dei dois bolos nele. Aí tinha que ser para valer, porque se não desse, ela ia dar os dois bolos. Agora era palmatória grossa, um cabinho curtinho assim. E a gente tinha que aprender o que eu aprendi nesses 4 anos. Eu hoje, muitos meninos que estão aí estudando, você diz manda fazer uma conta de somar de 10 letras e ele não sabe somar. Só soma se for na calculadora, essa coisa assim. O lanche da gente, na época, a gente tinha
uma bolsa, né? Carregava na grelha da bicicleta. A gente, para lanchar, levava duas bananas, uma batata cozinhada, levava uma manga, levava uma laranja, isso era o lanche. Dinheiro para dizer assim, olha aqui para você lanchar, aqui por semana tem esse aqui, não. Não tinha. Tinha uma cadernetazinha assim, que o professor passava, fulano de tal, apresenta aí. Quando era no fim da semana, ele mandava para os pais assinar em casa, para ver se o filho tinha faltado ou não faltado. Era muito puxado também. No Instituto São Luís, hoje é Rosa Mística, né? Foi ali. Agora, quem se pegasse algum aluno fumando, era uma dúzia de bolo para levar. Uma dúzia de bolo. Eu mesmo nunca gostei de fumar. Mas muita gente eu vi, professor Pedro Reis chegava lá e. Você vai agora apanhar no meio de todo mundo, porque você desobedeceu o colégio. Aí, uma dúzia de bolo. Além do bolo, ele dizia assim: quem não acertasse e alguma coisa, você vai para a classe tal, que lá o instituto era muito grande, ele tinha assim várias escolas, várias salas, né? E você vai passar lá tal, e você vai passar lá 30 minutos de joelho. Agora, e caroço de milho, não. Não, não foi do meu tempo. Agora que era para ficar lá, o pessoal ficava. Aí o professor dizia: tá vendo esse daqui? Tá aqui porque desobedeceu. Para deixar a pessoa, né? E para ninguém fazer, né? Era uma razão de eu acabar sendo lembrado para não fazer mais coisa errada. Passei no pau do canto que eu não era muito de estudar, nem entrava muitas coisas, porque lá quando eu cheguei lá era muito puxado o negócio. E lá já foi quatro ou cinco matérias, que aqui nós só estudava uma ou duas, mas quando fui lá era português, matemática e tal, e lá vai, lá vai. E a gente tinha que fazer aquilo, matemática de frações, aquelas coisas tudo, e lá vai, para eu me acostumar. O professor dizia assim: olha, tá aqui no quadro, escrevia, quem primeiro fizer o dever vai para casa. E eu ficava sempre quase pro derradeiro. Aí quando foi, ainda não acabou não, o que você fez, traga para cá. Aí vai embora. Mas hoje tem muitos do que estudaram que terminou sendo o João Nascimento, por exemplo. Estudou e chegou a ser dentista, né, naquela época. Teve outras pessoas, teve o Kleber também, que gostava de tocar lá no desfile, né, do dia 30, dia. Era obrigado. Era obrigado, aí tinha sempre outras roupas que a gente comprava. Era ali no comércio, a gente rodeava o comércio, rodeava o Colégio Bom Conselho, passava por acolá, dava umas voltas. Eu sei que quando era mais ou menos, começava por 2 horas da tarde, era uma festa. Começava por 2 horas da tarde, quando era por 6 horas, tava quem chegasse. Né? Porque aquilo era por quem chegasse ia saindo, já podia ir para casa. Era muita gente. Muita gente. E sempre, sempre o Colégio Bom Conselho entrava em primeiro lugar, porque os alunos já vinham do instituto, aí tocando, né? Aí passava para lá. Aí lá ele já pegava os alunos já feitos. Quando foi depois. O doutor Moacir sempre acompanhava o desfile todinho, todo dia ele acompanhava. Depois passou para o doutor Rogério. E aí já foi mais se afastando, já foi mais deixando mais a escola cair.
Nessa época eu tinha uns 14 anos. Aí fui partir para o trabalho. Quando eu comecei a plantar fumo, eu plantava quatro tarefas. Aí meu pai dizia assim: olha, de hoje em diante, você vai pagar o seu cabelo que você fizer, você vai pagar. E anotava na minha conta, tá no final do ano, quando eu vendesse, pagar. Aí tudo bem. Aí eu fiquei e parei o estudo, comecei a trabalhar. É, quando eu trabalhando, que eu recebia aquele dinheiro, eu pagava meu pai. Primeiro negócio era pagar o meu pai. E aí depois ficava com o dinheiro, o troco ficava com ele. Meu pai já comprava esse fumo, já para juntar e vender depois, quando desse para ele. E daí por diante. E o dinheiro que eu ganhava, eu ficava com o dinheiro. Aí isso era no meio de novembro, mais ou menos. Quando era para samear outras plantas de novo, aí já não tinha mais dinheiro. Era sacrifício, sacrifício, sacrifício. E eu com quatro tarefas já não dava. E para se casar, pior ainda, que não dava. Aí quando eu fui para o Poção, que lá arrumei essa terra, aí eu digo: agora vai melhorar, porque eu passei de plantar quatro tarefas aqui. Aí eu fui plantar 35 tarefas lá. Meu pai externo, que era dele, aí a gente botou na cabeça dele para ele trocar em 110 tarefas na poção. E ele assim fez, com o Otávio Chicote. Era ali da Lagoa de Dentro, aonde é a brisa do lago acolá. Ele faleceu um dia desse, um ano desse. Era um velho muito bom. Antes de meu pai comprar o Valfrido Leão, era muito amigo nosso e dele. Aí, antes de meu pai comprar, eu arrendava essa terra, 35 tarefas. Aí eu pedi para que ele financiasse no banco esse terreno. E me desse o dinheiro, me deu plantar o fumo. Aí o Valfrido Leão, cheguei lá com ele, na Lagoa de Dentro, ele estava lá. Eu nem conhecia bem esse homem. Aí o Valfrido Leão disse: olha, Otávio, esse homem daqui é mesmo que meu filho, comigo. Ele está pensando que você vá ao banco, faça um arrendamento da terra por 3 ou 4 anos. Se ele não pagar, eu pago. O senhor Otávio disse: quando é? Diga o dia, mandei eu assinar. Ele era meu avalista. Eu sempre partia para um comérciozinho, para uma coisa, lá vai. Por exemplo, a minha mulher, nós chegou a, quando acabava o dinheiro, aí nós ficava naquela de precisar do meu pai de novo. É fora de tempo. Aí ela começou a vender umas frutas em casa, umas frutazinhas, e eu botei um barracozinho, se chamava barraco naquele tempo, uma bodega, sei lá. E foi dando certo, foi, que quando foi depois o Dorgival, ali do posto Pichilau, aí disse: Zé Baixinho, você quer tomar conta do posto? Da churrascaria, eu digo: vou. Aquele posto onde hoje é do Zé Livinho, aqui, na frente do Coringa. Lá tem uma churrascaria e eu fui vender. Né? Aí comecei a vender buchada e comecei a vender alimentação. Aí foi começando por aí. Né? Quando foi com um ano e pouco, ele disse: Zé, eu tenho um filho e ele quer vir para aqui. E eu vou querer que você me dê de volta. Aí eu digo: eita, ferrou de novo. Mas não era meu, né? Eu digo: mas você me compra aqui as mesas e geladeira e coisa e tal, vai. Não. Daqui eu não quero nada. Eu quero
Ponto. Vou lhe dar 30 dias para você. Aí tudo bem. Aí quando eu for com poucos dias, igual aqui a chave. Todas essas coisas. Perdi. Porque mesa velha e coisa e tal, ela vai se acabando, vai. Não serve mais para nada. Depois veio o Tiburelião. Eu estava aqui em casa de domingo. Ele chegou aqui. Zé, opa, quero conversar com você. Aí eu, pois não, pode ser. Aí eu disse, ó, eu tenho o Espaço Verde, que hoje tem aquele posto de gasolina, que era um lavador de carro. E você vai para lá, pro posto, e vai vender o que você vende lá é seu. Eu não vou cobrar aluguel nem nada. Eu vou lavar meus carros e vou vender outros, que ele sempre gostou do ramo de vender carro. Aí eu digo, muito bem, o Fabiano, aquele irmão dele, era tudo pequeno, era um pequenininho assim, o espaço da cozinha, era um calor miserável, e eu sei que eu passei um ano. Aí quando foi um dia, o Zé Livino me chamou para eu ir para a churrascaria Paraíso, antigo Coringão. Depois que o Zé Augusto botou o Coringão cá. Mas antes, aquele posto Paraíso tinha uma churrascaria e ele vai para lá. Eu arrumei um sócio. Fui para lá, só que o movimento de lá só começava depois de 9 da noite. Que era onde o pessoal começava a chegar, os caminhoneiros encostavam os carros, vai. Aí o meu sócio disse, não vou aguentar não. Eu quero essa vida nada, eu quero ficar em casa mesmo e lá vai. Eu sozinho não podia ficar, eu tinha uma fozinha velha. Tive que abandonar o barco de novo. Fui para a roça de novo. Quando eu cheguei na roça, fui plantar fumo. E quando foi um dia, o sol quente como hoje assim, as plantazinhas, teve aquele tempo da canela seca de fumo, que morria a planta, e não saía, a canela seca morria, e não saía do canto. Se eu plantava, e nada de fumo. Aí eu digo, eita, meu Deus, agora tá ruim. Era 35 tarefas, só o mato vinha e as plantas. E a gente adubava e não tinha jeito, não. Eu ia morrendo. Eu digo, eita, tinha o Nebinha, o Zé Alexandre Prefeito na época, tinha o Nebinha que faleceu depois, né? Faleceu. Aí eu disse, Nebinha, eu vou dizer uma coisa. Umas 9h30, 10 horas da manhã, numa sexta-feira, eu disse, olha, os trabalhadores, não farei a conta de vocês, monta aqui no carro, e amanhã eu não venho. O que foi que houve? Não, nada não, mas eu me deu um negócio aqui, na cabeça aqui, que eu. Aí, tá bom. Aí fiz a conta dele, lá vai. Eu sei que eu cheguei aqui, média mais ou menos de umas 10h30, 11 horas. O Nebinho gostava de brincar com os amigos, que sempre foi um cara bom. Aí eu contei a história para o Nebinho. O Nebinho disse: eu tenho um terreno na rua Fernando de Lima. Aonde é hoje a churrascaria? Aí disse: quer ir para lavar? 2 anos você não vai me pagar nada. Aí eu digo, e agora, sem dinheiro, o que é que eu faço? Entendeu? O mato danado entre o bom preço naquele tempo e o terreno baldio. Eu digo, e agora? Aí ele disse, vá pegar dinheiro lá comigo, que eu já pegava dinheiro com ele para complementar o fumo. Vai pegar dele lá e faz o que você puder.
Aí eu fiz lá um galpão, aproveitei as paredes de todo lado, fiz a cozinha e os banheiros e fiquei. E desse dia para cá, aí o negócio clareou. Foi gente bem cedo, meio-dia, de noite, foi o povo aparecia toda hora, gente que ia para a praia. Não fazia comida em casa, vinha comprar lá e levar para as praias. O negócio foi bom. Depois veio o seu Geraldo do Divan, que tinha um posto de gasolina, como hoje tem, e fez outra churrascaria. Mas a primeira foi eu, já tinha potiguar, mas estava quebrada. Rapaz, eu já tive tantos cozinheiros que eu até esqueço do nome. Eu lembro de um cozinheiro que cortava carne muito bem, a cara ficava parecendo um bife. Só que ele não dava vaga para ninguém. Eu ia olhar se ele cortando, aí ele ia para frente de Deus, para não me mostrar. Aí, quando eu rodeava para cá, ele se virava para cá também. Eu não dava brecha. Eu digo, porque se eu aprender, aí eu vou colocando um outro, né? E vai melhorar o negócio. Mas ele não deixava brecha. E eu ainda passei assim uns 10 anos com ele. Agora, ele gostava de farrapar no trabalho. Quando foi com o tempo, ele já foi ficando velho, faleceu. Aí eu já tinha outros lá que já pegava nas carnes fora dele e já ia escondido fazendo uma coisinha. Ele fazia de uma carne só, ele fazia um espeto de carne. Mas outros que chegava, cortava dois palmos assim e não finalizava. Entendeu? Mas ninguém, né? Aí foi até que esse rapaz que estava aqui com a gente, hoje é um dos meus cozinheiros. Sérgio, esse faz mais de 20 anos que está comigo. Mais de 20. Foi um cara que tem me ajudado muito. O cardápio, antes a Potiguar, que ela vendia o churrasco, só churrasco. Não vendia meio, nem quentinha. Nem arapiraca, nem nada, é só churrasco. E quando eu cheguei aí, eu modifiquei a coisa. Aí eu parti para vender uma quentinha pequena, uma quentinha da grande, um churrasco mistão, misto. Aí começou a criatividade, né? Um arapiraca é um pedacinho de carne assim que dá para uma pessoa comer. Se for um misto, é duas carnes. Boi porco, boi frango, aí já dá para duas pessoas comer tranquilo. As entregas, depois apareceu umas quentinhas que o povo vinha trazendo uma marmita, mas o povo levava e não trazia. Aí apareceu umas quentinhas. Quando o cara trazia, bem, quando não trazia, a gente tinha que dar para vender, né? Entrega muito pouco, entregava de pé. E de bicicleta. É porque antes o telefone foi chegar depois, telefone, que ainda é o mesmo número. 3521 4448. Ainda hoje ficou esse telefone. Só que hoje tem mais esse negócio de delivery, né? Que o povo compra assim, o cara já vai lá, já manda com a maquinazinha para fazer o pagamento. Mas naquele tempo meu era mais vale. Era vale para danar. O povo fazia varas, bem não pagava. O gerente da loja garantia pelo aquele funcionário, mas era o primeiro que enganava. Eu digo, antes de completar o tempo do cara pagar, o cara já sumia. Aí o seguinte, eu vendo que eu já estava ganhando dinheiro,
juntando no Nebinha. O Nebinha, antes nós chamava com ele, o banco do Nebinho, o banco do Nebinho, porque ele tanto emprestava como pegava, né? Quem tivesse dinheiro, ele pagava um jurozinho também, lá vai. Aí eu fui juntando dinheiro na mão dele, fui juntando, juntando. Quando foi um dia, eu comprei aquela churrascaria. Hoje, Potiguar, na rua Monsenhor Macedo, era do Nebinha, quando eu comprei esse terreno da Potiguar hoje. É um terreno muito grande, tá, lá vai. Aí o Edvânio, meu filho, ficou sócio meu, que era o gerente do Nebinha, ficou sócio da churrascaria, eu e ele. E foi, passamos um tempão. Quando foi um outro dia, o Nebinha chegou. Aí disse assim: Zé, eu quero lhe vender a churrascaria, eu comprei, né? Aí quando foi. Eu digo, Nebinho, quanto é essa de cá? Quanto é? Ele não vendia. Não, essa daqui eu não vendo, não, que é na rua Fernando de Lima, né? Essa churrascaria que eu não vendo, não. O terreno, eu já disse à minha mulher que eu ia botar uma boutique para ela aqui, e eu não vendo, não. Aí foi, o negócio foi mais pendendo. Então, Nebinho, peguei. Às vezes tomava e não pagava. Aí quando foi um dia, ele disse, vamos trocar. Eu digo, boa. Você quer quanto? Ele pediu tanto. Eu digo, mas eu não quero, não posso. E se você me dá tanto, que eu já tinha lá. E você vai me pagar com um ano sem juro. Você vai juntando e vai me... sem juro. Aí eu fiquei com menos de um prazo eu paguei a ele. Fiquei com as duas. Nesse meio enquanto, houve um descontratempo na churrascaria. Eu sei que Arapiraca quase toda sabe. Houve um descontratempo, veio uma comida meia. E eu cheguei, a fiscalização teve lá e disse, só é aqui, tá encerrado, isso, aí começaram a inventar coisa lá. É, vamos fechar aqui. Eita, poxa. E você vai construir outro. Aí fiz uma outra, derrubei tudo, não aproveitou nenhuma ripa, não foi aproveitada. E eu fiz a outra churrascaria, o povo da imprensa era direto lá, e lá vai, para fazer manchete, né? E eu, às vezes, não queria contar, e o povo, não, mas isso aqui, porque foi, lá vai, aqui, a pessoa soltava uma palavra e ele. Aí chegava no rádio, aí quando eu levantei a casa, aí eu convidei a imprensa. Falado e escrita, e ele disse, agora vamos ganhar. Agora de graça ninguém vai. Eu digo, vocês quando foram para me derrubar, vocês foram de graça. E agora? Ah, mas aí é o nosso papel, nós faz assim. Agora, para fazer propaganda é outra coisa. Aí eu digo, mas quanto é? E fiz lá o pacote lá e. Fiz uma festa, chamei a sociedade de Arapiraca todinha. E um dizia, não vai dar certo, não vai dar, não vai dar. Um cara que fez isso e não vai dar, não vai dar, não vai dar. Aí era o que eu sabia fazer. E era o único meu cartucho, era aquilo. Aí, vamos continuar. Não, vai, faltou dinheiro no. Para terminar de concluir. Aí eu vendi a outra metade do Edvane da churrascaria e da outra churrascaria. Vendi a outra metade. E não deu. Aí a minha mãe disse, pega o meu dinheiro que eu tenho no Nebinha. E Deus me ajudou por tudo quanto é lado. Eu sei que chegou o dia de eu abrir. Aí eu botei dois conjuntos. Botei um pela manhã, de 10 horas da manhã até 3,
Foi casa cheia. E quando foi à noite, outro. Aí foi que foi gente. E era chegando um ônibus e aparecendo outro, e lá vai, lá vai, lá vai, lá vai. E teve um caso, rapaz, que me deixou eu com a cabeça doendo. Um homem de Maceió, ele deu problema numa filha. E eu tinha o meu advogado. Aí ele disse, olha, minha filha está assim, assim, assim. Se ela morrer, você se cuide. Eu digo, eita, pai, bebe para você quiser, para Recife, para outro canto, vai. Não, dinheiro não é problema, dinheiro eu tenho. Agora, ele desligava o telefone. Diga, eita, poxa. Quando foi o dia da inauguração, veio a mãe rainha para lá, ligaram. Você tem aí 10 meses ocupada aí. Vamos levar a santa, a mãe rainha, e nós vamos rezar e vamos se acomodar lá com alimentação e tudo, e lá vai. Aí, bom, é coisa de Deus mesmo. Aí veio, a casa encheu, e quando foi um dia, eu estava na cozinha trabalhando, aí um camarada disse, cadê o dono daqui? Eu nem estava pensando. Cadê o dono daqui? Manda chamar ele. Não, mas é problema da conta aqui? É que aí. Disse, não, quero falar com ele. Chame ele aí, por favor. Era um cidadão de Óbidos. O que é que aí? É você, Zé Baixinho, sou. Aí se levantou, me abraçou, pediu desculpa, disse, aí. A menina essa daqui, ela escapou, isso aí se passa na frente da gente, lá vai, me desculpe, lá vai, e graças a Deus eu venci essa parada. Venci essa parada toda, graças a Deus. A minha vida sempre ela foi assim, um tipo uma roda gigante, né? Ora mais alta, outra mais baixa, e lá vai. Foi os filhos crescendo, se casando. E o que eu tenho, eu agradeço a Deus e ao Nebinha. Foi que me deu essa chance de vir para ali. Ela depois me vendeu. Teve um tempo que eu chamava com ele Pai Nebinha. Meu pai Nebinha disse, pai nada. Você tá assim porque você trabalhou, você merece. Se você pegasse e estragasse, você não tinha mais nada. Então, todo mérito é você quem tem, não sou eu. Aí depois eu coloquei o Zé Baixinho 2, que foi a Potiguar. Depois, a Potiguar, que naquele tempo era o rei de churrasco. E que o Edvânio era dono, né? E quando foi depois, no Hotel Joia, veio a 3. Churrascaria Zé Baixinho 3. Mas também teve outro problema. No dia da inauguração, veio a Coca-Cola, colocar uma placa da Coca-Cola, Churrascaria Zé Baixinho e a placa da Coca-Cola. E os homens colocaram os cavaletos, né? Os andames, começaram a subir, o guincho veio. Tinha 3 homens para deixar a placa no lugar. E eu acho que o dono o controlista, né? Não teve muito cuidado, chegou e bateu na alta tensão. Quando bateu, os 3 homens. Um morreu na hora, o outro ficou paralítico e escapou um. Mas eu, para mim, eu desgostei demais. Gostei logo no dia da abertura do dedo. Joaquim era o dono da churrascaria Potiguar, antigo, né? Aí ele já foi ficando velho, tinha a dona Luzinete, que era a esposa dele, ou era filha,
Aí veio o Damião, que é filho do velho Joaquim. Eu sei que não tomou bem conta, né? Foi caindo. Quando ele chegava na minha churrascaria, que era vizinho, e pedia às vezes duas, chegava de pitu emprestada, que não tinha. Começou a. Entendeu? Aí não deu certo. Ele cansou para me alugar bastante vezes. Aí eu não quero, que eu já tenha outra aqui, eu não quero. Aí foi o Paulo, meu irmão, que hoje é dono da Potiguar, da rua Monsenhor Macedo. Digo, é Paulo, aqui um ponto bem pertinho da minha churrascaria, é o ponto bom. Eu não quero porque eu já tenho uma. E disse, eu vou. Aí o Paulo ficou bastante tempo. Quando foi um dia, o dono, a coisa alugada, né? O dono disse assim: olha, eu não estou alugando a seu Paulo. Eu estou alugando no seu nome. Digo, pode alugar que eu garanto. E assim ele ficou não sei quantos anos. Quando foi de um instante para outro, sem nem contar, o Paulo vendeu a churrascaria. Aí quando ele vendeu, a outra era do Edivânio, trocaram, o Edivânio fez uma troca com ele, e hoje ele é o dono da Potiguar, da rua Monsenhor Macedo, ali perto do Lula da Funerária, ali já perto da Rua do Peixe, ali aquela churrascaria. Comprava carne de boi na feira. Ainda botei uma granja de porco e uma de frango. Mas não deu. Não deu porque o frango eu só aproveitava só o peito e, né, e as coxas. O resto jogava tudo para fora. Não deu. Era melhor comprar. Eu pensava que dava, mas não deu. Se eu fosse fazer sopa dessas coisas, tinha que fazer um. Pediu sempre. Aí o porco, só aproveitava o coxão do porco. O restante era para dar ao povo. Eu cheguei a criar 600 frango e porco, eu não sei bem, uns 150, 200 porcos. Aí quando eu vi que não dava, eu parei. Teve um amigo que disse: olha, José, o senhor está acabando o seu carro aqui. O seu ramo não é esse, não. Tudo que você tem foi da churrascaria. Então procure lá, porque lá é onde está. Eu tinha uma D20 nova. O que você tem foi de lá, não é daqui. Aqui você só faz estragar o seu carro e não vai dar certo. Bem, coloquei uma escola aqui, uma escola que tinha 16 salas de aula, e chegou a rapidinho assim, eu com uma piscinazinha, que era novidade nesse tempo, fiz uma piscina e coloquei 260 alunos. Era escola Padre Cícero. Aí, esse Padre Cícero ali, grande ali, ele veio de lá, estava lá. Aí eu digo: eita danada. Só que tinha uma lei. A gente não podia cobrar o pai do aluno, nem podia perguntar nem pelo o aluno se o pai estava em casa ou se não estava, porque era capaz de a gente ser chamado a atenção e lá vai. Um negócio que não deu. Não deu de novo. Aí eu encontrei um aluguel, o êxito aqui, me alugou pelos 4 ou 5 anos a escola, e pagava todo mês certinho, só que eu tinha interesse mais de vender a eles. Eles resolveram comprar ali, que era mais centro, né? Tem razão. E eu voltei, e lá eu fiz outras coisas. Loteei e fiz casas para vender.
A gente tivemos 6 filhos e um do coração que criou-se com a gente desde pequenininho. A gente adotou e ele vive comigo assim como filho. Eliette e Edilene, duas. Aí Edivânio, Edmei, Dimas e o Jotinha. E o Douglas, que é um filho que eu tenho. Todo mundo unido, cada um foi trabalhar por si, lá vai, lá vai. O Edivânio foi vereador 2 anos, passou 8 anos sendo vereador, mas o ramo não deu, é muito espichado, é todo mundo só quer, e quando um quer uma coisa, um vizinho já quer duas. Neto, eu tenho 18 netos e 18 bisnetos. Tenho. E tá vindo mais por aí, porque eu casei cedo e cedo a gente. Agora, hoje, a coisa não tá muito boa. A coisa não tá muito boa. A coragem não me faltou, graças a Deus. E quando a gente tem saúde. É aproveitar os meus dias e que Deus defenda. Eu fiquei aposentado, eu e a mulher são aposentados. Tenho um bom salário da churrascaria. Meu filho me dá, o Edmei. Mas eu estou pronto para ativa. Se que Deus defenda aparecer uma outra coisa, eu ainda tenho coragem ainda de. Não posso render tudo o que eu rendi antes. Porque muitas vezes eu chegava em casa por 4 horas da manhã, deixava o povo em casa e já voltava para o mercado. E já voltava a trabalhar. À feira, nós saía daqui com meu pai. A calcinha de mão, empurrando, para trazer a feira. Chegava lá, ele fazia as compras, lá vai, lá vai. Nós mesmo trazia, empurrando de novo. Chegava aqui 1, 2 horas da tarde. Era a feira. Que hoje em dia todo dia tem feira, né? Antigamente era segunda. Era no comércio, era a feira. Depois foi esticando. Tinha a feira do fumo. Tinha a feira da farinha, que já era ali perto do Mercado Novo. Quer dizer, esse mercado. Velho, no caso. E a depois, o outro mercado, lá. Ainda foi do meu tempo ainda. O pessoal vendia carne de boi, lá no comércio, perto da igreja, onde é a matriz. Que o Dom Delbando fica lá hoje, no comércio. Aquela igreja tinha um coreto ali na frente. Que nas festas a pessoa ia tocar com aquelas coisas lá. Era muito boa, às vezes era amanhecia o dia. Mas não tinha zoada, não tinha nada. Agora hoje em dia acabou mais as festas. Hoje, se você botar uma festa, aí quando é no outro dia você só vê. Morreu tanta gente, não sei o quê, lá vai, hoje está o mundo. Tive o clube do Claudenor, no São Luís. Tinha o clube dos fumicultores e tinha o clube de lá. Mas só que o pessoal não gostava muito de lá. Lá foi, mas não foi. E aqui no clube dos fumicultores, quando era época de carnaval, era muito bom, passava aquele desfile de carro, me arrodeava a rua todinha, o pessoal aplaudindo e coisa e tal. À tarde tinha o matinê das crianças, o pai que levava a sua criança, ou dançava com ela no braço, ou não podia ir para o dance. Aí quando era meia-noite, aí começava o carnaval. O carnaval saía até de manhã.
No derradeiro dia de manhã vinha o bloco, né? Chamava-se, né? Vinha para assistir à missa na frente da igreja. Hoje a igreja é com catedral aqui. Hoje é balúcio com um carro de som muito grande. Eu conheci assim de passagem, porque o meu avô, João Ventura, pai da minha mãe, e Maria Ludivina, que era a Duvina, que era a mãe da minha mãe. Entendeu? E eu com ele tinha um motor, nesse tempo era motor, não era essa moto, não era motor. Era motorzinho assim. Eu conheci mais pouco tempo. Aí a esposa dele veio falecer, ficou viúva e casou de novo. E quando foi depois. Ele faleceu, ficou a mulher. O Edivaldo Ventura era meu tio, faleceu agora há pouco, trabalhando no Bradesco. Era meu tio, irmão da minha mãe. E o cinema, final de semana, nossa diversão era ir ao cinema. Passava aqueles filmes, lá vai, lá vai, a gente. Era o cinema Trianon, na Praça Marcos. Depois apareceu outro, Triunfo. Naquele tempo tinha filme de Mazzaropi, tinha aqueles filmes de Teixeirinha, tinha aqueles filmes de Roy Rogers, tinha aquele negócio, tinha aqueles. Essas coisas assim, na Praça Marcos. Tinha uma lanchonete bem estreitinha. Agora só que era lotada de gente. Lotada de gente, vizinho, cinema. A peguei na frente da sorveteria. Da sorveteria. Quando eu ia para a escola, eu ia um pouco mais cedo. E eu passava naquele tempo, viu? Logo cedo, depois eu passava lá para tomar sorvete. Logo cedo. Sempre vamos para missa, participar das coisas da igreja, da religião, essa coisa, mas sempre fomos católicos. Eu só tenho a agradecer a Deus por ele ter me dado tantos anos de vida e hoje, um dia só que ele me deu, estou satisfeito. Não vou deixar inimizade com ninguém. Tudo que eu tenho, o pouco que eu tenho, foi adquirido com o suor do meu rosto. Nunca tomei nada de ninguém. Não é uma riqueza que chegou de repente, não é nada que chegou. Não, o que eu tenho foi ganhado com suor. Eu tenho uma mulher de ouro. Minha mulher é uma mulher decente, que sempre, quando eu dizia, Maria, bora para que já estou pronta. Já estou pronta. Teve uma certa vez que eu. O tempo foi caindo as coisas, antes da churrascaria, né? Quando eu coloquei a churrascaria, aí o negócio melhorou tudo. Eu digo, Maria, aqui não dá mais para nós. Eu tinha um carro velho, tinha uns quilos de fumo guardado. Eu digo, mas para eu ficar aqui, sem dinheiro não dá. O Aurelino comprava fumo, mas o fumo que eu tinha não dava para ele. Era fumo fraco. Eu digo, bora morar na Poção. Aí ela disse, vamos. Tudo que eu falava era, vamos. Aí meu pai disse, vá não, comadre. Não vá não. Deixa ele sozinho. Não vá não, meu pai era tanque de guerra. Não vá não. Ele disse, não, eu vou me casar com ele e eu vou. Aí eu fui, porque o meu sonho era ganhar um pontozinho. Eu trabalhei muito para a política naquela época, com o Silvio Milhão, com o Zé Alexandre, Fernando Collor, Célia Rocha, e lá vai, lá vai. Trabalhei muito com esse povo.
Ricardo Mezinho, deputado. Tivemos muita vez juntos. E meu sonho era conseguir um ponto numa praça dessa daí, ou que da vai, mas nunca chegou no meu alcance. Nunca chegou. A única pessoa que chegou foi o Nebinha. Esse daí eu tiro meu chapéu toda hora. Essa daí veio mesmo de encomenda, viu? Porque a coisa, quando não leva o cara, mas deixa o cara bem abatido. E eu até tive com a minha mulher essa doença, mas ela já vivia se preparando, com injeções, com remédio. Ela vai, quando ela veio bem fraquinha, e quando a gente acaba de tomar o remédio, que a gente foi fazer os exames, não deu mais nada. Mas ainda hoje morre gente que a gente fica pensando de ser uma coisa mandada de Deus mesmo, viu? Eu achei muito bom, agradeço a vocês, agradeço ao deputado Ricardo Mezinho por ele ter feito esse convite a mim e eu aceitei. Eu achei muito bom. Quero agradecer a todos que estão fazendo parte desse trabalho e eu quero muito sucesso assim para vocês, muito mesmo. Que Deus ajude para a gente fazer sempre mais coisas e a vida é essa, né? Eu quero agradecer primeiramente a Deus por ele ter me dado essa oportunidade de eu estar aqui falando um pouco da minha história, porque a minha história é muito comprida, é muito longa. Quero agradecer a pessoa de Ricardo Mezinho, que veio aqui e fazer o convite. Quero agradecer o Nebinha, porque hoje, abaixo de Deus, eu estou aonde eu estou por causa dele. Eu já disse várias vezes e continuo. E a todos vocês que estão fazendo parte dessa raiz de Arapiraca, a minha esposa para mim é uma joia que a gente não tem nem comparação. E os meus filhos, o Edivânio, o Jotinho, a todos os meus filhos, é tudo gente certa. Que graças a Deus, até hoje, ninguém viu dizer que um filho de Zé Baixinho passou fazendo aquilo de ruim. Não. Eu peço todo dia a eles, ó, Jotinha, o Edmei, o Edivânio, as minhas duas filhas mulheres, eu digo, olha, ao Dimas, eu digo, olha, não faça nada de errado. E se fizer, assuma. Não diga nem que me conhece. E graças a Deus, eu estou aqui contando a minha história para quem não sabe ainda, vai ficar sabendo, Zé Baixinho, quem foi e quem é. Né? Eu acredito que isso não vai ser passado uma vez só, vai ser ouvido por muita gente, né? E o povo conhece da história do Zé Baixinho e a história da minha família.